Oi pessoal, tudo bem? Oggi nosso amico Evandro sta preguntando sobre o seu sorvete feito con cacao in po. E a pergunta è che, boh, diciamo, una vez feito o sorvete colocado na vetrini, o sorvete fica duro, ou seja, não fica come eu falo, espatulável, não? Che non consegue, diciamo, pegar ele com a espátula ou com o molhador. Bom, esse è un problema comune quando si usa specialmente cacao, e specialmente un cacao che non sia alcalinizzato, cacao, diciamo, che non passò pelo processo di alcalinizzazione. Lembrando che il cacao è ricco di fibras, e as fibras son carboidratos che, diciamo, a tendenza dell'ISEE a sciupar muita água, a resseca o nostro sorvete. Então, che acontece? Che quando chegamos a temperatura da vetrini, che è una temperatura onde teremos poca água liquida, o cacao o che fa è sciupare essa água e resseca il nostro sorvete, por isso ele fica duro. Temos várias opções para resolver esse problema. Uma dessas mais comum é aquela de aumentar o ponto crioscópico, ou seja, podemos dizer, o poder anticongelante da receita, de forma che quando il nostro sorvete arriverà alla temperatura di servizio teremos mais água liquida, então daremo mais água a essa fibra para sciupare e il nostro sorvete di cacao resseccherà meno. Então, essa è una da soluzioni, temos várias, temos outras, mas essa è a mais comum. Então, para nosso amigo Evandro, essa è a risposta. Nos vemos no, na próxima pergunta. Então fique ligado com a gente para escutar essas respostas e dicas que vamos dando. Tchau, gente!